Então, galerinha, hoje aí explicando para vocês como que ajusta a hora da sua moto aí nesse painel digital aí da CB300 ou XRE. Vai ser o mesmo painel, então fácil, fácil aí, se liga na dica, valeu? Então, galera, você que tem uma CB300 ou uma XRE, tem esse painel digital aí e a hora você quer ajustar, talvez está desregulado, quer colocar no ponto certo aí seu relógio. É, talvez você levou sua moto numa oficina, trocou a bateria ou deu alguma pane que você precisou desengatar a bateria, a hora saiu fora e você não sabe ajustar. Vou te ensinar aqui agora, é bem fácil. Aqui ó, marcando 12 horas, só que agora são 5 e pouco da tarde. Então você vai chegar com seus dois dedos aqui e apertar esses dois botões junto ao mesmo tempo. Você aperta e segura. Começou a piscar. Pronto, agora você vai apertar o botão aqui, ó, reset, até ajustar a hora. No caso agora são 5 da tarde. Ó, o PM não dá pra ver certinho ali. Se você clicar aqui, você vai ver que tem um PM e tem AM, 5 da tarde. Pronto, ajustou a hora. Agora você aperta aqui, select, céu, e vai pro minuto. E vamos ajustar aqui, ó, minuto. Você vai clicando aqui, ó, em reset, que vai aumentando. No caso agora são, deixa eu ver aqui a hora, 5h16. Aperta aqui, ó, 5h16. Tá no jeito certo? Pronto, aperta céu de novo e tá ajustado. Agora você pode desvirar, ligar aqui de novo. Pronto, a hora tá ajustada, galera. Bem fácil. Distribuindo conhecimento aí para vocês aí.